perdeu teia, viado. Nossa, Boca, prende a respiração, Boca. Passa aqui do lado, por favor. Ah, ô louco, Boca, nem nervoso, viado. Pô, é legal, hein? Bruninho contra a Boca. Enche o meu de pedra eu aí. ouvi falar que o mundo não gira. Capota. Meu Deus do céu, vai! Bruninho contra a Boca. Enche o meu de pedra aí. Qual é a cor da minha Ferrari? Vermelho.